tá no maluco, jornal 1, jornal 3 da América, na Moca, vou mostrar tudo no jornal 1, vou parar com o Brasil Gigante, chegar agora, a uma luz também, minha colega, amiga, que vai se ver aqui, tá? Vou mostrar também, vou acompanhar tudo, vai estar no site, vai estar no TV, vai estar no YouTube, vai estar no maluco, uns 4 milhões de pontos. Você sabe como foi, acompanha, Moca é aqui, valeu! Quem tá aqui, ó, quem tá aqui. Tudo bem? Cadê o Enzo? Ah, já encerrou. Isso aí, Ricardo Marujo, Jornal 1, Canal 3 da NET. Estou com o Endrick, jogador do Palmeiras, acredito do Real Madrid também. Acabou de ser campeão brasileiro, bicampeão brasileiro com o Palmeiras de Abel Ferreira. Parabéns. E ele contou pra gente com mais alegria desse lançamento, desse produto de beleza, né? Shampoo, condicionador do irmãozinho do Endrick, tem 5 anos no ar, né? É um lançamento para garotos, né? Cabelos crespos, lisos, ondulados. Muito legal esse aqui. Eu ganhei os meus produtos, tô levando. Muito simpático a família. Tem a entrevista completa com o Endrick, com o pai do Endrick, com a mãe do Endrick, com a irmã do Endrick. Tá tudo lá no site Jornal 1 Notícias. Também sábado às 18 horas no canal 3 da NET. E também no canal YouTube Ricardo Marujo. É o canal do YouTube meu com 4 milhões de visualizações. Está todas as entrevistas. Acompanhe toda a matéria, vá lá no site, se inscreva no canal, vocês vão ver como foi o lançamento desse produto, muito legal, com a família do Endrick, muito simpática, um garoto sensacional, humilde, uma família que merece todo o sucesso do mundo. Gostei muito dessa entrevista, vou acompanhar tudo pelo site do Jornal 1, pela TV e pelo meu YouTube lá. Vão lá assistir, pessoal, acompanhem tudo. Valeu!